Tô rico, velho. Aqui, ó. Vamos ver se vai ser roupa do caminho, vai ser roupa do caminho, cara. Ele já perdia pro caminho, cara. O arco oficial de justiça. Também acabei agora. Olha o galinho aí, ó. Alô, piloto, torre, né, mano? Sabe o que é aqui de novo? Hoje eu abastei, tem da macia e tem da dura. 1 é 2, 3 é 5. Tem da macia e tem da dura. Aí, meu Deus, é mesmo? Essa casa, essa luz, essa casa.
Valeu, piloto. Boa tarde, gente. Aí, ó, pessoal. Chegou o sonho, gente. Quentinho, macio. Aí, ó, gente. Tô aceitando a transferência via Pix. Tem um sonho de doce de leite. Tem um sonho de goiabada. Tá quente, pessoal? É macio. Aceito o Pix. Aí, ó, pessoal, tá quentinho aí, gente. Peguei agora aí, ó. Tem de doce de leite, tem o sonho de goiabada, promoção da casa. O sonho é 2, 3 sonhos, gente, é 5. Vai levar 7 hoje, vai pagar 10. É 3 por 5, Biel. Você é dois leite, né, Biel?